É falta lá na ponta direita, 47 minutos jogados, etapa final de partida. É falta para a equipe do Atlético fazer a cobrança, vai tomar posição, Scarpa para fazer a batida, vai jogar a bola dentro da grande área com 0-0 no placar. Autorizada a cobrança, bola na segunda trave, desvio, Caixa! Batalha, na bola levantada na grande área, ele veio de testa para meter pro fundo do barbante, é gol do Galo, lá na sobreloja, batalha, num cabeçaço, a bola pro fundo do barbante, no canto esquerdo do goleiro Rafael.